menor foi apreendido por policiais da Rotan no São Fernando. Com ele, os policiais encontraram 16 pedras de crack, possivelmente prontas para venda. Diante do fato, ele foi encaminhado à delegacia. Tenente Glauco traz mais informações. Foi um adolescente aí que foi apreendido aí com 16 pedras de crack ali. Nós recebemos denúncias de que um indivíduo de camiseta vermelha, boné branco e calça jeans estaria realizando tráfico de drogas ali no, na região do São Fernando. Né? Quando a viatura ali, parte da nossa equipe, montou uma campana ali para visualizar o fato, verificar se a veracidade da informação, verificou que o referido elemento estava, de fato, né, pegando uma quantidade de droga e redistribuindo ela, vendendo ela no local. Né? E de posse da visualização desse fato, a equipe policial fez a abordagem do mesmo, foi encontrada porções de droga com ele e depois, posteriormente, próximo ao local ali da revista pessoal dele, foi encontrado uma quantidade de droga que estava embaixo de uma pedra. O que esse menor diz sobre isso? Ele assume os fatos? No momento dos fatos, ele assumiu a posse da droga, né? O mesmo já tem passagem pela polícia, por várias outras atos infracionais, né? E agora vai ficar à disposição da justiça aí para mais esse fato aí que ele foi apreendido. Tenente, ele seria um empregado de um grande traficante? Não podemos dizer assim com convicção de que ele seria um aliciado aí do tráfico, vamos dizer assim, né? Mas que ele atua diretamente aí com esse tipo de situações, infelizmente, é um fato que por ele ser menor, né, nós fazemos a apreensão dele. Posteriormente, ele acaba sendo liberado pelas benesses da lei aí. Ele é infelizmente, é um indivíduo que nós sempre acabamos lidando, verificando ele situações de tráfico e uso aí no meio de pessoas que têm passagem no meio policial. Trazido aqui para a delegacia, como é que fica a situação dele daqui para frente? Ele vai ser encaminhado aqui para a autoridade competente, que vai fazer a apuração aí do fato aí e fazer o melhor juízo da autuação dele.